amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos em mais um dia em nossas vidas. Hoje eu estou aqui no quarto do Pedro. Vou te contar, o trem aqui parece... Pedro, passou um furacão, né, nesse quarto? Pedro, o que, que aconteceu aqui? Conta aqui. Como você não sabe se você era um tato? Passou um furacão aqui. Um furacão. É furacão. É, vazou isso. Vou mostrar para as pessoas como é que você deixa o seu quarto. Que assim as pessoas vão colocar aqui nos comentários, você vai ficar com vergonha e vai passar a deixar o quarto arrumado. Você gosta da Dona Tereza? Essa demonstração desse quarto aqui não parece que você gosta dela, não. Quando ela chegar aqui amanhã, ela vai ficar muito chateada com você. E aí? Não sei. Amanhã você vai ajudar ela a limpar o quarto? Vou. Tem certeza? Tá aqui, gente. Quando o Pedro for limpar o quarto dele, ele vai me chamar pra me gravar pra vocês verem que ele realmente tá limpando o quarto. Vou mostrar aqui. Olha a bagunça. Não mostra? Olha a cara dele pedindo pra mim. Não mostra. Não mostra? Não mostra. Mostra. Não. Mostra. Olha só a situação desse chão. Meu Deus do céu. Olha isso. Gente, eu não sei o que essa criança fez. Detalhe, tá, ó. Aqui eu coloquei um papel alumínio. Tá horrível, gente, essa janela. Porque cortina caiu o negócio aqui. Até hoje eu não consegui colocar. E olha só o que, que o Pedro fez, ó. Não sei se eu já mostrei isso aqui no canal pra vocês. Isso aqui, ó, é o Pedro dizendo que ia gravar filme de Homem-Aranha, ó. Atenção, mamães, papais. Tenham muito cuidado com o que o filho de vocês assistem. Porque depois o resultado é esse aqui, ó. Isso aqui foi proteção de Deus, não é, Pedro? Poderia ter quebrado a cabeça ali no vidro. Não é verdade, Pedro? Depois de um castigo de uma semana, não fez mais, não foi? Um castigo, eu não lembro. Você não lembra que você ficou sem TV, não? Não. Sem celular? Você não lembra dessas coisas? Não. Gente do céu. Eu vou te contar, é uma criança muito sem vergonha na cara, viu? Antes de começar, já comecei o vídeo. Já tô quase terminando, né? Que o vídeo de hoje é bem rapidinho. Se inscreva no canal se não é inscrito. Ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Segue nas minhas redes sociais. Agora estou com dois Instagrams. Vou tentar deixar o link aqui embaixo. O outro vídeo eu falei que ia deixar o link do Instagram. Só que como eu troquei o título, então demora pra ele criar um novo link pra mim estar disponibilizando pra vocês. Vão seguindo nesse aqui enquanto o outro não sai. Deixa muito like, que vai nos ajudar bastante. Vídeo de hoje, eu e o Pedro vai tentar fazer a tarefinha escolar. O Pedro disse que já fez, mas eu não confio no Pedro. Então vamos ver aqui. E aí, tá meio escuro. Nossa senhora, essa luz ali. Que a gente tá cuidando pra não acordar a Karina. Com uma luta pra Karina dormir. Mentira, Pedro. Quanto tempo faz que ela tá acordada? Só agora que ela conseguiu dormir? Então. Então não foi uma luta, não? Não, é uma mania. Essas crianças de hoje em dia não pode bater no filho. O filho não é da gente. Esses meninos de hoje em dia é muito mal educado. Eu tiro pelo meu. O meu é muito mal educado. Respondão. Pode começar. Respondão. É, e ele é desse jeito. Quando ele sabe que tá falando dele, por ele tá fazendo as coisas erradas, aí ele fica... Ai, Pedro, a cadeira tá quebrando. Misericórdias. Sério, velho. Sério, eu senti ela dobrando. Essa criaturinha aqui, ó. Quando ele sabe que tá falando dele, ó a cara de sem vergonha. Aí fica querendo cortar a conversa. Bom, mas é isso. Então vamos ver aqui, então, o que, que é a tarefinha do continua daquela tosse horrorosa. Mas uma hora Sara tá tomando um remedinho. Vai dar tudo certo. Então deixa eu ver aqui o que é que vai ser a tarefinha do Pedro hoje. Vou virar aqui pra vocês verem. Bom, na tarefinha do Pedro temos: pesquise sobre a importância da água. Cole imagens que representam essa importância no espaço abaixo. Capriche. Beijinhos. Mamãe, de novo não. Eu tô tipo o Pedro, né, filho? Não aguento mais isso. Toda hora essa mesma coisa. Cadê aquelas tarefas da outra? Que vem com o papel. Eu vou mentir pra vocês, não. Isso realmente é um pouquinho chato. Porque aqui em casa a gente tem muito livro, mas eu acho um pecado cortar livro. Tenho muitos livros aqui em casa. Mas isso aqui pra mim é um pecado, uma tarefa dessa. Ter que cortar livro. Ah, Kézia, mas tem jornal. Mas eu não tenho jornal aqui. Não é igual nas cidades que as pessoas deixam jornal na porta de casa. Então agora complicou um pouquinho. E agora, Pi? Não sei não, vou fazer não. Tem que fazer. Tem que levar a tarefinha. Isso é muito chato. É mesmo. Eu vou pesquisar qual a importância da água. Vou no computador tentar achar umas imagens. E vou ter que gastar a tinta da impressora. Vou ter que imprimir colorido porque eu não vou cortar livro pra fazer isso aqui. Tá. Eu posso falar com o pessoal? Pode, fala aí. Eu vou falar que... Você é desobediente. Então é isso, tá, gente? Vou lá no computador pesquisar. Cara do Pedro. Eu nem falei. Ah, mas você tá demorando aí, o vídeo vai ficar muito grande. Então deixa eu falar. Não, mas você não vai falar. Vai lá. Então tá, gente, ó, vou deixar aqui. Vai aí, vai. Você que o Pedro vai aprontar, não, o Pedro tá me expulsando. Vai logo. Meu Deus. Fala aí com o pessoal. Chega tá. Mais pra cá, ó. Vai contando pro pessoal o que, que você tá achando da sua escola, mas fala alto. Tá. Fala pra eles o que, que você tá aprendendo. Fala que você tem aula de inglês, aula de música. Aula de natação.
A minha escola é muito legal. Tem natação, capoeira. Tem também aula de música, tem aula de inglês. A gente já jogou basquete também. E aí a professora, toda hora que a gente vai pra aqui em volta, a gente tá ali quase embora, ela deixa a gente pegar massinha. E eu, pode falar uma coisa? Eu sou o Ben 10. Deixa minha mãe vir aí, a gente fala pra ela. E gente, olha que eu tenho. Pera aí, pra soltar a boia. Olha. Viu? Agora pode soltar a boia. Tan, tan, tan. A história começou com um relógio esquisito, grudando o pulso dele enrolado o infinito. Agora tem poderes, ele usa infinito. É o Ben 10. Voltando, eu imprimi figurinhas. Agora o Pedro vai recortar essas figurinhas pra gente colar no caderno. Daí eu vou deixar o Pedro lá no meu computador, no quarto, pra ele escrever qual a importância da água. É legal essa tarefinha, muito legal. Então pega a tesoura e pode começar a cortar. Cortar, eu gosto. Tem que cortar aqui, ó. Ah, cortar você gosta? Tá vendo como é que é legal a tarefinha? Aí assim a gente vai aprendendo juntos qual é a importância da água, na sua opinião. Pra que serve a água? Pra tomar banho, escovar os dentes, beber água. Quem foi que te falou isso? Professora. Ah, então você já sabe qual é a importância da água. Pra nadar, isso. Pra aprender. Exatamente. Tá vendo como você é inteligente? Corta devagarinho. Pra fazer comida, lavar roupa, preparar os alimentos. Isso. Não, peraí, que não é assim que corta. Eles estão te ensinando tudo errado. Baixa a mãozinha, aí você vai fazer aqui, ó, certinho, ó, tá vendo? Bem. Calma aí, deixa a mamãe fazer esse aqui. Daí o outro você vai fazer sozinho, tá? Bem certinho. Tem que ter amor quando você faz as coisas. Não é fazer de qualquer jeito. Tá aqui, ó, a primeira figurinha do Pedro. É a água aguando as plantas. Menina bebendo a água. Devagar, pra não estragar o desenho. O Pedro aprendeu a cortar certinho agora. Parabéns. Segunda figurinha é essa. Uma menina bebendo água. E essa aqui é o quê? Essa aí é pra mostrar que tem plantas que nascem dentro da água. Essa é a terceira figurinha. Como eles não especificaram o tanto de figurinha e como eu tive que imprimir... Dá pra lavar a mão. Eu escolhi só cinco, gasta muito papel. Essa é a quarta figurinha. Quinta figurinha, essa, pra vocês verem o tanto de papel que sobra, porque as figurinhas são pequenas. Agora o Pedro vai colar aqui as figurinhas no caderno. Você sabe colar? Sim, já colei uma vez, pai, meu pai. Não pode colar de cabeça pra baixo. Tem que colar aqui? Aqui, ó, você vai passar a cola e vai colar. Cuidado pra não colocar de ponta cabeça. Deixa eu mostrar aqui pra você. Pedro. Nossa senhora, essa cola aí não. Sua professora não ensina você colar, não? Pedro colocou cola aqui que dá pra colar todo. Assim, não é assim. Essa cola aqui, Pedro, dá pra você colar um monte de figurinha. Calma aí, gente, que eu vou ensinar outro detalhe aqui pro Pedro. Ó, com essa quantidade de cola aqui, ó, quando acontecer isso, ó, tá vendo? A figurinha vai ficar em pé, vai pegar o dedinho, ó. É verdade. É assim, mãe. Sabia que a gente fez uma tarefinha com a importância da água? Por que que tá fazendo de novo? Isso, nunca isso. Sabe de nada. Eu não sou professor. Porra, Pedro. Eu não precisava dormir sem uma dessa. Só isso. Aham. Que agora você vai ali pro computador escrever. Ah, não. Vou escrever, não. Olha só como é que ficou. Agora eu vou colocar o Pedro lá no meu computador e ele vai escrever aqui embaixo qual a importância da água. E aí a gente volta pra finalizar o vídeo, né, Pedro? É. Bom, amores, a Karina já tá acordando. Ainda bem que o Pedro conseguiu finalizar. Vou mostrar aqui pra vocês como fica. Ó, a letrinha do Pedro é assim, porque ele ainda tá na primeira série, então ele tá aprendendo. Fez a tarefinha, tudo pronto. Conseguiu finalizar a tarefinha pra amanhã, né? Agora é só brincar, descansar, porque amanhã tem aula e a rotina da semana começa de novo, certo? Então é isso, amores. Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo. E o vídeo de hoje foi esse. Nós esperamos vocês até o próximo vídeo. Vamos! Karina acordou!